You may think that I know too much, but now it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I won't get sick of us. You my salty crush. I'm doing something different. Your name's been on my tongue. My cup's been Ai, gente, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal. Do Campo 3, vlogzinho aí, 7 dias de viagem. Oi gente, sejam bem-vindos para mais um dia aqui no canal. O vídeo de hoje é um vlog de campo. Vão ser 7 dias de viagem de campo. A gente já saiu de Natal e a gente tá no restaurante agora. E vai ser muito legal e eu tô com pressa que a gente tem que sair. Então depois eu narro melhor pra vocês. Então, gente, as viagens de campo, principalmente as de mapeamento, funcionam da seguinte forma. Os professores determinam uma área geológica que a gente quer mapear e a gente vai percorrendo essa área com a Kombi, visitando afloramentos, que são pontos onde as rochas estão expostas à superfície. E nesses afloramentos a gente vai analisar essas rochas, ó meu professor ali, a gente vai ver a mineralogia, as estruturas dela e interpretar, né, essas rochas de uma forma geral para depois fazer um mapa geológico dessa área, que basicamente é um mapa descrevendo os diferentes tipos de rochas que a gente encontra por ali. Morta depois do primeiro afloramento, ainda faltam 5. Ainda faltam 5 afloramentos. Tá na hora do almoço já e o meu almoço vai ser esse pão. Tá todo mundo morto. Nesse vídeo vocês vão basicamente me acompanhar durante esses 7 dias de mapeamento. Então vocês vão ver várias ceninhas como essa, da gente visitando, olhando as rochas, fazendo anotações, estudando elas. E o que der pra eu explicar pra vocês eu vou explicando, mas eu não vou entrar em muitos detalhes técnicos e geológicos, porque eu sei que a maioria das pessoas que estão assistindo esse vídeo não vão entender muito bem do que eu tô falando. Aqui é a minha caderneta de campo, onde a gente faz desenhos dessas estruturas que vocês estão vendo, por exemplo, interpreta tudo e faz anotações importantes. Chegamos! Ó, vou fazer um tour pelo quarto pra vocês. 11. Tem uma cama embaixo aqui pra Luna vai ficar. Vou não. E tem essa que é a minha cama. Oi, Luna. Tua mochila, tua mochila ficou no carro. Ar-condicionadozinho. Não, mentira. Mas eu vou dormir aqui, acho que depois vai ficar funcionando. E o banheiro. Ai, eu tô muito nervoso. Ele é forte! A gente falou, vamos tentar manter tudo organizado 2 minutos depois. É impossível. Sério, bagunça muito. A gente, como que é? Como que eu ploto essa folha? Quanto vocês mediram aí? Até se é. Então ela mergulha para se é, né? E a direção é assim. Como que é assim? Dinamita aí. Palhadeira, ó. Vai dar certo, pelo menos. Ainda com fé. Oi, gente. Segundo dia de campo. O povo tá quebrando ali uma rocha. Esse é o primeiro afloramento. A gente tá em cima de um xisto do grupo Seridó. A gente ainda tá terminando a parte de geologia regional e depois vai começar o mapeamento. A gente encontrou algumas estruturazinhas, como essas dobras, que dá pra ver várias ao decorrer desse afloramento. Tá chovendo muito. Por pouco a gente não pegou toda essa chuva. A gente saiu do afloramento, tava chovendo bem pouquinho. Aí agora tá caindo um dorozão muito forte. E a gente tá indo em direção ao próximo afloramento. Eu imagino que a gente vai ter que esperar a chuva passar pra ver o resto. Tanto que eu nem consegui gravar esse último afloramento pra vocês, porque começou a chover. Tem que descer com a sombrinha agora. E a gente consegue, agora que eu tô vendo desse ângulo, eu consigo. Ih, primeira.
mais uma parada, o pessoal tá mais pra lá. E a gente vai andando por essa estrada que tá dentro da nossa área de mapeamento, procurando simplesmente rochas que afloram. Então a gente vai andando, vai olhando o mapa, procurando por esses pontos, sabe? E agora tá um pouco difícil de achar, mas a gente vai procurando. E tá chovendo hoje, de vez em quando chove, às vezes para, a gente já pegou chuva. Nossa, eu pela primeira vez eu consegui enxergar direito na lupa, véi. Eu tenho que botar o olho muito perto da lupa. Eu nunca fazia desse jeito. Eu tô achando que isso daqui é Hornblende, ainda não é biotita, não. Quando a gente encontrava as rochas, era muito importante a gente identificar os minerais certos, porque eles nos indicam coisas, como, por exemplo, o grau metamórfico daquela rocha. E nesse afloramento, gente, olha que legal, a gente encontrou uma magnetita, que é um mineral que ele tem propriedades magnéticas, isso era um ímã. O afloramento tá muito bonito, talvez seja o último afloramento do dia. Tem vários migmatitos, que é quando a rocha sofre fusão parcial aqui. Várias dobras. Deu para encontrar também algumas granadas, uns diopsídios. Bem legal, várias estruturas. Talvez esse seja o último afloramento do dia. A gente vai voltar agora pela ruazinha e se a gente encontrar alguma coisa, não sei se vai dar tempo de ver, porque já vai escurecer. Mas senão a gente marca esses pontos para voltar neles amanhã. Estamos agora de noite aqui no último andar da pousada. E a gente tá plotando os pontos no mapa. Plotamos agora e a gente vai fazer o perfil também. E os professores ficam ajudando a gente a fazer essa interpretação de todo o campo que a gente fez hoje. Well, see, I hated you. Vamos em busca daquelas rochas. Não. Tá esquecida. Afloramento bonitão, hein? Várias paradas legais. O sol tá muito forte hoje. Ontem o clima tava bem mais agradável, digamos assim. Hoje tá quente. Esse é o primeiro afloramento do dia. E a gente já tá tempo demais aqui, então bora em busca de novos afloramentos. A gente tá aqui andando, marcando os pontos no mapa. Decidimos ir andando. A estrada tá muito ruim pra ir com a Kombi, então é mais seguro a gente ir andando mesmo pra não atolar e não acontecer nada. Nesse momento estamos em busca de rochas do tipo paragnaces, que a gente nunca acha. Antes de ir pro campo, a gente já tem uma noção mais ou menos de que tipo de rocha a gente vai encontrar lá. E por causa disso, a gente já vai no campo com o objetivo de encontrar essas rochas específicas. E nesse dia, a gente estava procurando rochas da formação Jucurutu, que são paragnaces. E essas rochas eram muito difíceis de serem encontradas. Durante os 7 dias de mapeamento, a gente só encontrou um afloramento com esse tipo de rocha. Então, a nossa missão aqui não deu certo. E, gente, a gente passava debaixo de cerca, a gente passava por cada perrengue para encontrar essas rochas que vocês ainda vão ver nesse vídeo. Muito bom. Tchau.
A gente tava meio perdido sem saber por onde voltar, porque a estrada que a gente veio não dava pra voltar por ela, e a gente tinha que achar outra. Aí agora a gente tá seguindo, e agora estamos seguindo esses dois velhinhos que a gente encontrou numa moto, e eles estão levando a gente. Vou explicar esse perrengue. A gente foi caminhando pela estrada porque a Kombi não passava por lá. De alguma forma, o motorista conseguiu passar a Kombi por lá, mas era impossível voltar. Então a gente teve que ir por outro caminho e ficou seguindo aquela moto. Hello! Hoje foi o terceiro dia de campo, né, amiga? Foi. E eu tô aqui, tomei banho, me arrumei. Tô editando vídeo pro canal. Gente, tá uma bagunça, porque eu vou arrumar agora, já. Eu tava editando vídeo pro canal, que era pra eu ter postado ontem, mas é quase impossível arranjar tempo pra trabalhar aqui no campo. E agora eu vou comer um pão, que eu tô com fome. E não tem nada pra comer. Tipo, durante o campo a gente come muito mal, assim, no almoço. A gente foca nossas refeições pro café da manhã e pra janta. Porque no campo a gente tá literalmente no meio do nada, não tem onde almoçar. E a gente também não tem muitas opções do que levar de almoço pra comer lá. A gente acaba comendo pouco, tipo uma bolacha, uma fruta, uma banana. E por isso que eu tô com fome, então vou comer um pãozinho aqui antes da gente sair pra jantar. Não. O Mete adora aparecer nos meus vídeos. Estamos jantando pizza. Já jantamos a pizza, na verdade. Agora a gente vai voltar pro hotel e vai terminar os mapas. Isso aqui tá moleza, viu? Droga, eu desenquadrei aqui quando eu filmei. Você levanta e depois deixa sua gravidade funcionar. Ei, a mulher tá falando. A mulher tá explicando. Amanda! Escuta a mulher. Quarto dia de campo. A gente tá aqui num afloramento muito legal, ó. Bem aqui atrás de mim tem um paredão cheio de rochas. Tem uma paisagem bem bonita também. Eles estão tirando fotos. A gente vai ter que fazer uma trilha para chegar até um dos afloramentos que a gente quer chegar. É, a gente vai caminhar mais ou menos uma hora atrás desse afloramento, né, do contato ecológico. E depois a gente volta. É isso aí. I get so depressive and can't get out of bed when I hear you in the kitchen. Nossa, a gente caminhou muito. E agora estamos voltando. Nossa, meu chapéu ficou tão aberto assim. I can't understand it, I know that it's hard to be happy in my presence. Depois, do nada, a gente achou esse super afloramento com esses blocos enormes de metaconglomerados que são típicos da formação Equador. E, obviamente, eu fiquei querendo escalar todas aquelas rochas e foi muito legal esse afloramento. Depois de um dia inteiro de campo, estávamos voltando para casa e a Kombi atolou. Esse momento chega para todo estudante de geologia. Não consegui filmar a gente empurrando a Kombi porque foi tudo muito rápido, mas logo em seguida a gente encontrou contato de duas formações. A gente tem aqui metaconglomerados da formação Equador e aqui a gente tem os micaxistos da formação Seridó, do grupo Seridó. Da formação Seridó do grupo Seridó. Estamos tomando café da manhã no penúltimo dia de Kombi. Nesse exato momento, vamos abandonar a Kombi e seguir caminhando. Será?
pra cá, nesse caminho. Tem que ser desse ângulo, fica mais bonito, porque fica a sombra na nossa cara. Simplesmente conseguimos achar no meio do caminho esse afloramento de um pegmatito. E agora vamos seguir em busca do contato. Seguimos aqui na trilha em busca da formação de Ucurutu, que não aparece de jeito nenhum. A gente já caminhou bastante. Ah, foi. Encontramos outro grupo no meio do caminho. Uhul. Almocinho. Povo fazendo piquenique. Perfeito. Encontramos muitas cabras nesse afloramento. Estamos literalmente andando no rio, molhando todas as nossas botas. Ai! No meu vídeo de campo 2, falaram, Malena, você tem que filmar mais os perrengues. Tô aqui filmando pra vocês. Mano, literalmente eu quase pisei no Maria Movediça. Eu sinceramente acho que essa bota é impermeável, porque eu não tô sentindo meu pé molhado. Estamos... Gente... Em um rio... Amanda está perdida lá atrás. Estamos ainda. Estamos perdidos já e não temos mais água. Infelizmente, eu vou ter que tomar água do rio agora. Obrigada, estou pelada. Pula! Ai. É uma loucura, pessoal. Mas este quem é o cenário mais bonito que encontramos hoje. Quem duvida que eu consiga pular para o outro lado? E é nesta hora que a gente encharca as botas. Um medo da bota. Estamos aqui andando no rio em busca do contato entre granito e alguma coisa. E não lembro. E o embasamento. A gente já andou um monte o rio. Nossa, ai, mas tá tão legal a imagem aqui. A base. Segura aí, ué. Não solta, ué. A gente tá mais passando o rio pra cá. A gente andou quase 4 km pra chegar até o outro lado do rio. E voltamos. Todo mundo muito morto, porque foi muito cansativo. Foi por dentro de mata fechada. As botas tudo molhadas. Mas foi muito legal, foi muita aventura. E agora a gente tá voltando pra Kombi e vai voltar pro hotel também. Gente, hoje é sexta... Não, hoje é sábado. Último dia de campo. Passou assim super rápido. Bate aquela tristeza de final de campo agora, dos últimos dias. Mas foi um campo muito produtivo e ainda tem mais, né? Porque hoje a gente vai terminar de mapear a área. A minha bota ficou toda molhada da trilha que a gente fez no rio ontem. Eu tô indo de chinelo e vou botar a bota só quando for pra descer lá no afloramento mesmo, pra ver se o sol seca ela. O look de hoje é essa mesma camisa que eu usei no primeiro dia, com a minha calça verde. Agora eu preciso descer que a gente vai tomar café da manhã. E eu já tô atrasada porque eu gravei esse vídeo pra vocês. Último dia de campo. Yeah. Bom dia. Hoje é o último dia de campo, né, professor? Amanhã a gente vai indo pra...
Log. Oi, fã de Malena. Ei. Boa tarde. Vasco. Nesse último dia de campo, eu filmei pouco pra vocês, mas a gente praticamente revisitou outros afloramentos com os dois grupos juntos. E quando a gente chegou, a gente separou as amostras que a gente ia fazer lâminas pra analisar nessas rochas microscopicamente. Então, gente, esse daqui foi o vlog de Campo 3. Foi uma viagem muito boa, muito enriquecedora. E já faz um tempinho que ela aconteceu, eu só tô postando o vídeo agora, alguns 2 meses depois, talvez até mais. Porque sim, gente, enfim, pelo menos estou postando melhor tarde do que nunca. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu fiz a prova de toda essa viagem, tipo, ontem. A gente já fez todo o relatório de campo, já temos todo o nosso mapa pronto, assim, o resultado. E foi muito legal. Se vocês gostaram desse vídeo, se vocês querem que eu traga mais vídeos sobre geologia, de coisas relacionadas com o curso da faculdade, comentem aqui pra eu saber, deixem um like de vocês e compartilhem esse vídeo com o teu amigo que gosta de geologia, com os seus colegas da faculdade, se você faz geologia também. E se inscrevam no canal, tá bom, gente? Ativem o sininho pra não perder nenhum vídeo. Um beijo pra todos vocês e até a próxima. Ah, e me sigam lá no Instagram também.